Lottaro ga! Go! Batalha, comece!
Seu povo é fraco e medíocre. Não venha atrapalhar nossa luta. A batalha começa em... Falta pouco. 10 segundos. Cinco, quatro, três, dois, um, lute. Eu vou aonde eu quiser. Ponha-se no seu lugar. Eu vou destruir você. Sua vida é minha. Ponha-se no seu lugar. Eu vou pegar você. Vai partir você ao meio! Falta pouco, muito! Eles vão pagar por me fazer recuar! Eu vou aonde eu quiser! Batalha se aproxima! Escolha um talento. Sua vida é minha. Heróis, coletem os talentos e recebam minha bênção. Enfrente-me! Eu vou aonde eu quiser. Comete os tributos ou cale a minha maldição. A escolha é simples. Foi divertido. Vou destruir você! Falta pouco, muito!
Uivo sangrento, vou partir você ao meio! Receba minha bênção. Tenho sede de batalha. Estou farto dessa batalha. Que legal. Suficientes desta vez. Que pena. Faltava tão pouco. Você vai pagar por isso. Tenho sede de batalha. Sua vida é você minha. Está com uma bênção. Volta, seus inimigos cairão. Eu vou aonde eu quiser. Ponha-se no seu lugar. Vitória ou morte? Nossa força é sem igual. A horda avança. Está terminada. Agora você pode aproveitar. A propósito, você morreu. Escolha o talento. Ainda não acabei. Eu
vou aonde eu quiser. Receba minha bênção. Tenho sede de batalha. Vou aonde eu quiser. Eu lidero na linha de frente. Eu vou destruir você! A batalha se aproxima! Enfrente-me! Colete os tributos ou encare a minha maldição. A escolha é simples. Muito bem. O inimigo vai ser o próximo a morrer! Me traga um adversário! Vejamos quem coleta tributos Vitória, suficientes desta vez. Falta pouco, muito pouco. Minha bênção é sua, heróis. Que seus inimigos possuem minha ira. Eu vou destruir o inimigo abatido. Até que você tem um certo talento. Comece a batalha! Ah!
Bastilha é eliminada. Aqueles fracos não têm a menor chance. E a maldição tem a fim. Até que alguém mais receba a minha proteção. Claro. Bastilha destruída. Nada pode me deter. Agora você morre! Já vi que você sabe quem curar! MVP. Ninguém é abandonado pela luz. Para a batalha, heróis. Apostos para buscar vingança. Pela luz. A batalha começa em 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Então, o que você está esperando? Pela luz. Sequências melhoradas. Uma decisão. Inimigos da luz, tremei. Simbionte implantado.
Você melhorado. Tô ficando sem mana. Valeu. Quanta generosidade. Organismo Amateur, com você. Meu mana está longe. A luz está conosco. Tudo bem? Vamos tentar de novo. Colete tributos para receber a bênção. Escolha um caminho. Estou com o mana baixo. A honra me guia. Ficando sem mana. Meu mana está morto. Ficando sem mana. Você melhorado, aprimorado. Estou com mana baixo. Colete os tributos ou caia na maldição. Vínculo simbiótico estabelecido. Você melhorado. Uma decisão prudente. O simbionte implantado. Você melhorado. Estou ficando sem mana. E a luz o amaldiçoe. Inimigos da luz, tremei.
gastando 100 mana. A luz está conosco. Vejamos quem coleta atributos suficientes desta vez. A luz domina tudo. Inimigos da luz, tremei. Inimigos da luz, tremei. Meu mana está baixo. Estou ficando sem mana. Uma decisão prudente. Mantenham a pressão. Muito inteligente. A escolha é simples. A luz está conosco. Pela luz. Escolha o talento. Oh, eu gosto disso. Será minha ira. Muito inteligente. Por Lordaeron, precisamos capturar esse agrupamento.
Precisamos capturar esse... Organismo amador. Compreensível. Quanta generosidade. Parece que você continua forte. Você, melhorado, aprimorado. Mantenham a pressão! Vejamos quem coleta atributos suficientes. Basta! A maldição está terminada. Organismo amador. Com você. Inimigos da luz, tremei. Ora, eu gosto. Da luz, tremei. Você, melhorado, aprimorado. Ótimo trabalho. Pelo punho de prata. Simbionte implantado. Você, melhorado. Escolha um talento. Colete tributos, receba minha bênção. Certo.
Seu forte foi destruído. A gente consegue! Vejamos quem coleta tributos suficientes desta vez. Você melhorará a comunidade. Não foi tão difícil assim, foi? Colete os tributos ou encare a minha maldição. A escolha é simples. Precisamos abater esse inimigo. A justiça chegou. Sua vingança. Muito inteligente. Por Lordaeron. Coletes tributos, receba minha bênção. Use a sua vingança. Eu gosto disso. Muito bem. Bastilha destruída. Inimigos da luz, tremei. Belo abate. Pela luz. A luz domina tudo. Sequências melhoradas. A luz está conosco. Foi divertido. Bastilha perdida.
Muito bem, heróis. MVP, se estão dizendo... Gélido Lamento tem fome. Pelo enxame. Erradicação inaceitável. Eliminação necessária. Saqueadores, vamos. Adeus. Saqueadores, vamos lá.